bem? Seja muito bem-vindo mais uma vez ao canal. Eu me chamo Patrícia Jorge e me desafiei a fazer peças para o meu próprio guarda-roupa. E eu gostaria de compartilhar com vocês hoje esse modelinho aqui, que é super, hiper, mega rápido e fácil de fazer. Eu vou mostrar para vocês algumas opções de como a gente pode variar esse mesmo modelo, tornando ele mais casual e um pouquinho mais sofisticado, só trocando os acessórios. Eu espero muito que vocês gostem. Não deixem de se inscrever, curte se você gostou e a gente se vê por aí. Um beijo, tchau! Eu vou mostrar para vocês então em miniatura para que vocês possam visualizar bem certinho. Aqui está a minha malha, que tem 1,5 m de largura por 1,20 m, que é a altura do meu vestido. Se ela estivesse dobrada, então eu teria desta forma. Eu vou fazer o meu molde do tamanho exato do tecido para que vocês possam entender certinho todos os detalhes. Mas, na verdade, a gente vai dobrar mais uma vez esse molde, porque a gente costuma fazer metade dele. Prontinho. Então, agora, eu tenho aqui as duas partes, né? Na verdade, são 4 faixas. Mas eu vou dobrar como se tivesse o tecido dobrado ao meio e vou dobrar mais uma vez. Agora, então, nós vamos fazer as marcações. Esse decote pode ser feito a partir de uma outra peça que você já tenha e é só você marcar o decote. Eu estou descendo aqui 8 centímetros e vou entrar 7 centímetros. E agora eu vou unir esses dois pontos formando o meu decote. Prontinho. Agora com o restante do molde, nós vamos fazer duas outras marcações. Eu vou marcar deste ponto do decote 5 centímetros. E lá no final, mais 5 centímetros. E agora eu vou unir esses dois pontos após os 5 centímetros, juntando lá, vocês vão perceber aqui, que é aqui que vai ficar o detalhe do ombro, o vazado do ombro. Eu vou marcar agora para minha cava, eu estou deixando 18 centímetros. Então, eu marco 18 centímetros. E aqui, então, é onde eu vou depois unir com a costura. Eu vou mostrar para vocês como é que vai ficar. Aqui, então, é como se fosse o molde. É o meio frente. E o meio costas. Eu vou usar a mesma modelagem, não vou mudar nada. Tanto frente, tanto costas. Por isso que eu falei que é muito, muito fácil de fazer. Agora, nós vamos recortar, olha só o detalhe, nós vamos recortar então, deixando ali só a partinha que nos interessa. E esse é o formato do nosso modelo, simples assim. Aonde eu estou pontilhando é onde nós vamos colocar a costura, então ali no ombro, logo após o vazado, e as laterais, lembrando de deixar o espaço para a cava. Aqui, então, é onde eu vou passar na overlock, porque é uma malha. E eu vou deixar o espaço para as cavas.
Então, vou costurar as duas laterais e a parte lá de cima. Deixo na mesma altura. Agora, eu vou passar para o tecido. Então, eu tenho meu tecido aberto. 1,50 por 1,20. Dobro. E vou transferir essas medidas para o tecido. Eu estou usando um giz de alfaiate. A cor preta não ajuda muito para vocês visualizarem, mas eu simplesmente passei as mesmas medidas. Agora eu venho com a tesoura cortando bem certinho. O ideal é que vocês alfinetem para que não saia do lugar. E tá aqui, olha, exatamente como no molde. Eu vou abrir aqui a lateral para que depois eu possa costurar, deixando o espaço correspondente às cavas. Não há necessidade de fazer arremate, porque como é uma malha, se você cortar bem certinho, a sua tesoura estiver bem afiada, não tem necessidade, tá bom? Então, tá aqui, ó. Vou passar a costura, unindo os ombros e as laterais. E se você quiser, pode até fazer um detalhe depois de fazer uma abertura no meio frente. Eu vou agora para overlock e vou costurar, como falei para vocês, a lateral direita, a lateral esquerda e unir os ombros. E é só isso. E temos um vestido simples, rápido. E eu posso falar para vocês que vocês vão gostar, ele é muito, muito elegante. Pode ser usado tanto com rasteirinha, quanto um salto, vai depender do seu estilo. Prontinho, tudo costurado, agora é hora de vocês conferirem o resultado. E o quanto a gente pode diversificar apenas mudando os acessórios? Eu vou mostrar pra vocês, ele tá aqui simplesmente do jeito que eu costurei e eu vou mostrar pra vocês como que a gente pode variar esse look.